exemplo, eles trabalham dando a vida para garantir a segurança nas ruas e combater o crime. E ainda nas horas vagas ajudam as pessoas que atendem ocorrências a melhorar de vida. O Alô Terosa foi em Ibirité para mostrar o exemplo de um grupo de PMs que eles se uniram por uma ação social, que em 3 meses já atendeu 11 famílias. Alô, Alterosa! Alô, PM! Hoje eu fui chamado a Ibirité para uma ocorrência policial. Mas não se preocupe, desta vez o BO é do bem e registrado por militares que usam o esforço e a sensibilidade para mudar a vida de muitas famílias. Cabo Luciana, olá. Tudo bem? Tudo jóia, bom dia, meu querido. É a senhora que vai me contar todos os detalhes desse projeto? Estamos aí, vai ser um prazer. Posso puxar a cadeira? Fica à vontade, meu querido. Fica à vontade. É aqui que tudo acontece, né? O primeiro passo. É isso mesmo. Através do atendimento de ocorrência, todos os dias, a gente chega até o local e constata que, na realidade, não é só aquilo do atendimento que a polícia pode fazer, é muito mais. E é isso aí que a gente faz. A gente então, tenta tudo fazer começa muito mais. Aqui com o rádio. Com o rádio. Com os chamados. Com os chamados, atendimento 190. Tudo bom, senhor José Félix? Beleza. Esses policiais têm trazido muita alegria aqui para o senhor? Sim, com certeza. Então me conta, cabo, o que, que vocês já fizeram aqui para essa família? Para essa família, além dos mantimentos que a gente traz, roupas, que são assistência básica, a gente construiu 2 banheiros para eles, né? Não havia esses 2 banheiros e a construção de parte deste cômodo também que não havia. Então mudou a realidade de vocês aqui, né? Bastante. Como que era antes a vida? Prasca e pano. Agora, pano? Agora... Cercava com pano aqui para dormir? E agora a minha menina não sai com prasca, porque não tinha vaso nem. Então nós chegamos lá, são 11 crianças em extrema pobreza. Vocês chegaram por causa de quê? Qual foi a ocorrência? De uma criança de 13 anos que estava juntando materiais de reciclagem. E ela deveria estar na escola. Nós chegamos na casa, nós tivemos que ensinar a escovar os dentes, pentear o cabelo, ensinar coisas mínimas, né? E o senhor tem filhos? Não, ainda não. E desperta, né? Desperta. Mexe, a criança vem te dar um abraço, um sorriso, isso é muito gratificante. São quantas pessoas, Thaís, aqui na sua casa, ao todo? 12 pessoas. 12 pessoas? E desde que esse trabalho, esse projeto dos militares começou a fazer parte da vida de vocês, o que, que mudou? Não, melhorou muito. A gente sente que alguém importa com a gente. Né? Alguém se importa. São lembrados, né? Somos lembrados. E é muito gratificante a gente ver um sorriso, né, no rosto de uma criança que muitas vezes tem a necessidade de saciar a fome, né? Uhum. Então é muito gratificante para a gente. Aí entra o lado do ser humano, né? Desarma toda essa imagem. Desarma toda essa imagem. E às vezes até de durão. É uma maneira também de promover a paz social, né? Eu vejo que a emoção é difícil de controlar, né? Eu gosto muito dela e ela faz parte da minha família mesmo. A gente participa da vida deles, né, Adriana? E eles acabam participando da vida da gente também. É uns anjos que chegou. Nós não tínhamos nada aqui. Eles veio e ajudou nós. Às vezes a gente não tinha nenhum canequinho de arroz. Pegava Thaís, pegava lá. Não tinha uma caneca de arroz. E o pouco é muito na vida dessas pessoas, né? Muito na vida dessas pessoas. Não é só, igual eu falei, não é só doação de mantimento, não. É um carinho, é um diálogo que a gente pode dar para eles. Isso é necessário. Pessoal, parabéns pelo trabalho. Muito boa sorte nessa caminhada. É isso aí. O povo e a PM de Ibirité. Todo mundo ligado no... Alô! A gente quer contar outros casos bacanas como esse, ligue para cá. E ainda quem quiser ajudar esse trabalho da PM de Ibirité, tão bacana que merece o nosso abraço, todos esses policiais, pode ligar para o telefone 9930-8972, o código é o 31.